Seguinte, se você odeia falar em público, me escuta hoje. Nesse vídeo eu vou te passar a combinação de técnicas que sempre funciona para diminuir a ansiedade de alguém na hora de falar em público e também para deixar essa pessoa confiante em cima do palco falando para quantas pessoas forem. Então, se você em breve vai ter que falar para muitas pessoas, assiste o vídeo até o final, porque essa é a combinação de técnicas que vai deixar você pronto para ficar muito confiante falando para todo mundo. Essa combinação é feita de duas técnicas e a primeira técnica da combinação é a mais óbvia. Ela se chama ensaio. A maioria das pessoas que tem dificuldade em falar em público, por acaso, também tem uma dificuldade muito forte em ensaiar do jeito certo. Você tem que entender que o ensaio, ele é como se fosse uma simulação da sua apresentação. E o erro número um que as pessoas cometem quando elas vão ensaiar é que essa simulação é muito diferente da situação real. Na apresentação em público, a pessoa não vai ter nenhuma anotação, mas ela ensaia o tempo todo segurando anotações. Na apresentação final, a pessoa vai estar segurando o microfone, mas no ensaio ela não segura nada. Na apresentação final, ela não vai poder fazer várias pausas para olhar o que ela escreveu. Mas no ensaio, a cada 3 minutos de apresentação, ela pausa para tomar uma água e olhar o que ela escreveu. Ensaiar certo significa que a sua simulação seja o mais parecido possível com a apresentação real, a apresentação final. E também que você faça várias sessões de ensaio. Quanto mais você ensaia do jeito certo, mais familiarizado você fica com a apresentação e lá na frente, na apresentação real, vai parecer que você já fez aquilo e só tá fazendo de novo. E agora a segunda técnica da combinação é a respiração diafragmática. A gente sempre recomenda essa técnica para qualquer pessoa com ansiedade, porque rapidamente a respiração diafragmática diminui a sua ansiedade antes de entrar num palco para falar em público. Outra vantagem da respiração é que você consegue fazer a técnica sem chamar nenhuma atenção ou parecer que você está nervoso e se acalmando. E a técnica consiste basicamente em respirar no ritmo 4, 2, 6. Você inspira pelo nariz, contando até 4, puxando o ar pela barriga, segura o ar dentro de você, contando até 2, e solta o ar pela boca devagar, contando até 6. Faz essa respiração umas 15, 20 vezes logo antes de começar a sua apresentação e você vai subir naquele palco num nível de calma muito mais estável. Acredita em mim, falar em público não precisa ser um terror. É tudo uma questão de praticar do jeito certo e se acalmar logo antes da fase mais crítica. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Se você gostou, deixa sua curtida aqui no canto e marca alguém nos comentários que vai gostar desse vídeo. Se você quiser fazer terapia com a Eureka de qualquer lugar do mundo, dá uma olhada no link aqui em cima ou aqui embaixo. Tchau, tchau!